Tudo Posso de volta, hora da nossa culinária de hoje. Hoje tem banana flambada com o chefe Celso Frison. Eu prefiro chamar de Dr. Costela. É isso? Tá bom. Seja bem-vindo mais uma vez, boa tarde, obrigado pela presença. Hoje tem banana flambada, é carro-chefe entre a sobremesa sua lá? É o seguinte, no restaurante, no sábado e domingo, eu faço questão de preparar a banana flambada no fogão a lenha. E servir para os meus clientes. Tem diferença no fogão a lenha? Sempre tem, né? Tem diferença em tudo que você faça em fogão a lenha, não tem jeito. E eu que achava que o Dr. Costela entendesse só de carne, de forma alguma. Ah, mas a gente tem que aprender a fazer uma faz de tudo, né? Isso aí. Vamos lá, para fazer banana flambada, precisamos de banana, uma banana cortada em 4 fatias, é isso? Isso. Para uma pessoa, naturalmente, uma pessoa, né? Perfeito. Canela em pau, 5 gramas de cravo. Tá aí o cravinho, né? Perfeito. Tirinhas de casca de laranja, tirinhas de casca de limão. Vai o gin para poder flambar, justamente, né? Isso. Uma concha de calda. Que calda que é essa? Não. O que que é? É para fazer para preparar a calda. Tá. Para preparar a calda. Que vai o suco de laranja, o açúcar e 2 outros licores. Ah, perfeitamente então. Ah. Então vamos lá. Mas para começar, eu preciso fogo. Fogo. Você vai me auxiliar hoje? Vou auxiliar hoje. Então vamos lá. Por favor. Vou ligar o fogo aqui pro chefe. Aí, ó. Essa boca maior aqui? Isso, por favor. Muito quente, né? É. Vamos, vai. Vamos aquecer. Vamos aquecer. Pronto. Aqui. Aquecendo a panela, o que vai? Primeiro, a casquinha de limão. Casquinha de limão. Depois, gente, casquinha essa banana flambada é caprichada. De laranja, certo? Aí você começa a amaciar aqui, tá aquecendo, começa a soltar a acidez. Já estamos sentindo um aroma diferente. Isso aqui. Aí, você vai ver agora. Aí você vem com a canela. Canela em pau. Canela em pau. Perfeito. Isso vai melhorar o perfume aqui, ó. Tá. A laranja vai precisar mais, Celso? Não. Não? Posso tirar? Então tá. Agora o cravinho. O cravo. Cravo. Esse cravo aqui vai dar um cheirinho, perfume. Bom, agora chegou a hora da gente flambar as nossas casquinhas vai com gin. O gin. O problema do álcool. As pessoas falam, mas vai ficar com gosto de álcool? Vai ficar uma comida, uma sobremesa alcoolizada? Aqui, ó, nós estamos queimando aqui. O que você fez? Você já colocou o gin? Já coloquei o gin. Com isqueiro, é isso? Isso, com isqueirinho aqui. Bom. Quando é na chama do fogão, eu mesmo... Eu não sei se na tela dá pra ver o fogo aí, gente. Eu só viro... Eita! É, olha aí, ó. Fica longe aqui agora. Não tem problema não, Rafael. Aqui, ó. O álcool evapora. Evapora. Tá. Vai evaporar e vai ajudar, essa flambada vai ajudar a soltar mais os sabores das casquinhas do cravo da canela, né? Tá. Eu achei que a flambada fosse só depois. Não, com a banana. Não, aqui a gente... Essa receita na casquinha mesmo. Você vê como já tá ficando colorido aqui? Já tá ficando amarelo. Dando uma cor ali, já. É. Bom, agora... O suco de laranja. Suco de laranja. Para começar a preparar a calda. Junto com os nossos ingredientes aqui, ó. Uma pitada de canela. Canela. Quem não gosta de canela. Não precisa, né? É. Não precisa. Aí fica um gostinho leve da canela em pau. Pode tirar a canela também, né? Tá certo. Lembrando que todo passo a passo depois vai estar lá no nosso facebook.com/programaTudoPosso. O vídeo também já amanhã, nessa sexta-feira, vai ser disponibilizado pela nossa produção para você acompanhar também. Vai fazendo, vai dando pausa, perdeu alguma coisinha, só rever de novo. Tá tudo lá que o chefe Celso Frison, o nosso querido Dr. Costela, tá fazendo aqui. Muito obrigado. O açúcar. Açúcar. Quanto vai de açúcar mesmo? Eu não falei do açúcar, umas 3 colheres grandes de açúcar. Tá bom. Esse é o açúcar já refinado, né? É açúcar, ser, né? Açúcar refinado. Tá. Não é uma receita light, tá, gente? Nem não um adianta. Pouquinho. Não dá. Eu costumo falar que é o seguinte, as minhas receitas, as minhas carnes, minhas costelas,
são uma fábrica de colesterol. Não, não adianta. É aquele dia para você adianta realmente enfiar o pé na jaca. Enfiar querido, o pé na jaca. Sem problema nenhum, sem medo de ser feliz. Sem medo de ser uma feliz. Uma vez por semana, vez ou outra, pode. É isso? É isso aí mesmo. É. Come uma costela, uma thumb recheada. Sabe o que eu fico pensando? Aquela costelinha. É, passar vontade na vida, meu caro. Às vezes o nosso dia a dia já é tão amargo, não é isso? É verdade. Temos tantas dores de cabeça, a gente se priva de tantos prazeres, vez ou outra, né? Poxa e vida. A gente está tendo cada problema aqui. Sem dúvida problemão. Alguma. Não, sem dá dúvida pra, alguma. Não dá para pegar... Isso é verdade. Vindo para cá, a gente liga o rádio, sabe que só problema. É, eu lembro agora, até com uma certa emoção, da minha avó. Minha avó chegou a uma fase da vida que ela não podia com mais nada com sal, né, com tempero e tudo mais, né? E ela conviveu nos seus últimos anos ali na nossa casa e às vezes ela pedia... Dá uma batatinha de uma forma escondida, sabe? E os netos ali, sensibilizados com aquela situação, não dava pra privar, sabe? Não dá, não Poxa dá. Poxa vida, gente, é tão triste, não né? Dá. De repente você chega numa certa fase da vida, se privado desses prazeres, desses sabores, né? É triste demais. Você sabe que minha mãe me esperava voltar da escola à noite, no fogão de lenha, lá no Rio Grande do Sul, com batata e a panela de ferro com banha. Fritávamos a batata assim... meia-noite e depois passávamos 2 horas conversando Nossa. E comendo batata. São sabores que não voltam mais. E coisas que a gente, que passam pela vida da gente, né? Ó, a produção tá avisando lá que faltam 6 minutinhos, hein? Dá 6? Tempo, chefe? Opa! Dá tempo? Agora é receita rápida? É rapidíssimo. Aliás, a dica, é fazer na hora? Fica melhor? Sim, é? Tem que fazer na hora. Ah, então tá bom, gente. Isso agora, é importante, isso é importante. Agora a gente fala que é um tempo curto, gente, pra mostrar que realmente você não precisa dispensar de uma hora na sua cozinha pra fazer a banana flambada, né? Então, aqui... Acabou de almoçar, acabou o seu jantar, vai para a cozinha, leva os convidados juntos, né? E pratica a cozinha-terapia com eles ali. Verdade. Não é? Olha aqui, ó. Aqui já, agora foi, já foi a banana. E nós vamos ajudar com um licorzinho. Você partiu a banana em 4, em foi 4, isso, né? Banana grande. Meio. Tá, perfeito. Que Quartela. Banana tem que ser? Bananica mesmo. Tá bom. Corta em 4. Tem gente que faz com banana da terra, pode? Eu não gosto muito. Não gosto, não, não, tá não. Bom. Essa cananica tem um saborzinho é melhor. Melhor, é. Melhor. Mais macia, mais molinha. Você sentiu o perfume do licor? Senti, gente. Tá incrível aqui hoje. Tá incrível. Tô judiando? Vou pedir pra você... Oh, só não tá judiando, porque eu sei que daqui a pouco eu vou poder saborear essa delícia. É sempre assim, é ele quem come. Judiaria, né? Se eu fosse aquele cachorro, né? Vendo aquela vitrine de frangos, né? Sabe aquela televisão de cachorro, não é isso? É isso ali aí. É maltratado. Aqui não tem problema nenhum. Aquilo lá é judiado talvez, dos animais. Ali sim. Aqui, talvez, quem tá sendo maltratado é o público de casa. É só por isso. Não, mas e a Maria Cândida que só come maçã durante o programa? Contou o segredinho da nossa querida. Ela que, aliás, fugiu ela hoje. Ela fugiu hoje. Ela tava com compromisso, não pode estar com a gente hoje. Engordices, aqui ela ó, deixou pra você. A Maria volta agora na segunda-feira, né? Ela folga hoje e amanhã, né? Folga na verdade não, né? Vai estar trabalhando também, né? Tem outras tarefas aí pra fazer. Bom, Rafael, aqui eu já coloquei os 2 licores, já temos a calda pronta. Que licor aqui. Que é esse que você colocou? Olha, eu coloquei um licor de laranja. Tá bom. E depois foi um outro licor da minha preferência, assim, você pode usar qualquer licor mais esse forte. Esse da sua preferência foi o quê? O amareto. Amareto. Amareto, tá bom, perfeito. Isso. Posso não colocar? O legal é colocar, né? O legal é colocar. O álcool evapora, gente. Evapora, tá todo evaporando aqui. Agora eu vou pedir pra você o nosso sorvete pra que eu possa servir a nossa banana flambada. Olha aqui, ó. Hoje tem sorvetinho de creme, é isso? É isso aí, sorvete de creme, que é o ideal para... É o ideal para poder acompanhar. Acompanhar. Né? Olha aqui, ó. Cadê o Valmir? Valmir, vem para cá, por favor, vamos lá, que eu vou servir. Valmir que teve animando hoje o nosso programa. E eu tô animado de novo, né? Tá animado de novo, né? Valmir, pode sentar, vamos lá, isso? Já vem para cá? Já vou servir. Já tá pronto, então vamos lá. Vamos lá. Esse é pro Valmir, esse aqui é o meu. Meu Deus. Valmir. Ai, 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 gente. Olha que delícia. Chefe, só fica mais de ladinho pro pessoal ver você aí servindo a gente. Aqui. Isso. Eu tô olhando isso já imaginando quanto. Porque eu como costela, eu como banana. Não tenho problema com isso. Vamos lá. Demais isso. Olha isso, gente. Então, né? E a casquinha vai junto, vai claro, tudo, vai tudo. Você vai não tira nada. Tudo junto aqui. Tá. E agora, a nossa calda para ajudar a derreter o sorvete. Que vive aqui.
Meu Deus, né? Pecado seria não comer, né? Não saborear essa maravilha aqui hoje. Sinto inveja. Mas o povo de casa maldade. Vai aprender a fazer, vai fazer é. Também. Se não, vai lá no Dr. Costela que eu preparo pronto. Na hora. É aliás, isso aí. Pode falar do endereço, vai lá. É em Itapecerica da Serra, uhum. na Grande São Paulo, rodovia Regis Bittencourt. É pertinho de São Paulo, tá? Isso, dá é. 20 Mistério minutinhos vai acabar, do Morumbi. Vai acabar né? nosso horário. Ah, então o site, ó, www.drcostela.com.br. Olha aí, ó. Banana flambada. Gente, não é qualquer banana flambada. Por favor, né? E vocês viram que o tempo foi rápido, né? 12 e 3 minutos pro chefe fazer. Isso. É o tempo que você vai precisar na sua casa, então. Terminou o jantar, terminou o almoço. Vamos lá, então. Chefe. Por favor, deixa a frigideirinha lá e senta com a gente aqui. Vamos nessa? Vamos nessa? Vamos ser felizes? Bom demais. Por favor, bom proveito. Muito obrigado. Gente, que perfeito. Que perfeito. A combinação, sorvete de creme. Obrigado. Bom demais. Aplausos. Obrigado, merecidos doutor. Aplausos. Muito obrigado. Obrigado, doutor Costela. Vomir, obrigado. Sucesso para ti, meu querido. Divirta-se. Divirta-se com a sobremesa agora. E a vocês, doutor Brasil, muito obrigado pela companhia, pela audiência. Amanhã, 4h30 da tarde, tem mais Tudo Posso aqui pela Rede Família. Beijo. Até amanhã, gente. Tchau.